é só um homem e os três. Falei errado, mano. E um caramelo que mata sua fome. E contrata a roupa. Uma barra de amendoim e caramelo que mata sua fome. E pizza no capricho com aquele, aquela peça, né, mano? Mini pizza. Meu, parece castelo. Museu parece castelo de tão grande, ó. Museu. Tell me, do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. And we're down, we go. Deus do céu, tá tombando muito, velho. Próximo. Virar aqui é vergonha. Yeah, someday we run you down to the